E aí pessoal aqui do canal, eu tô aqui pra avisar pra vocês que daqui a pouco terá uma live na Twitch. Se você não conhece, Twitch TV, vá no Google Chrome, pesquise na Twitch TV, ponto, twitch.tv. Escreve lá o meu nome e você vai ver a minha primeira live na Twitch. Vamos lá, gente, espero vocês lá.